le millésime est un vin 100% Pinot Noir, donc de la vendange 2002, vieilli 7 ans en cave. Donc un vin très évolué sur des arômes de pain d'épices, de miel. Votre français est parfait. Merci, mieux que mon portugais. Non, o primeiro que a gente tomou. Esse é o segundo. Opa. Pois é, é o que eu estava vendo aqui. Esse depois. Agora aqui. Vou fazer o meu predileto. Então eu vou começar pelo millésime, que é o safrado. Millésime 2005, 100% Pinot Noir. Donc c'est celui qui suivra le millésime 2002. Donc on est sur des arômes miel, pain d'épices, comme le millésime 2002, mais il est beaucoup plus frais. Bon, então esse é o millésime 2005, não, que é da mesma linha do 2002, que foi o último que saiu. É um vinho que vai lembrar aromas de pain d'épices, né, que é aquele pão de mel d'épices, e outros aromas também florais, que são deliciosos, só que ele é mais fresco do que a safra de 2002. Então nós vamos começar por ele. 100% Pinot Noir. E é 100% Pinot Noir. 100% Pinot Noir. Então, on va le déguster. Ou on parle déjà peut-être de la cuvée authentique aussi. Oui. Donc, la cuvée authentique. Essa é a cuvée authentique. Donc c'est un rosé de saignée à base de 100% Pinot Noir. Esse é um rosé de saignée, 100% Pinot Noir. Vous va faire l'explication du méthode saignée pour... Donc la saignée, en fait, c'est pendant la macération en rouge. Donc quand le jus est avec les peaux, on laisse macérer 24 heures et on retire une partie du jus qui est naturellement rosé. Donc c'est ce qu'on appelle la saignée. Então esse vinho, não sei se vocês sabem, os vinhos rosés franceses, eles são sempre feitos por esse método saignée. Só em Champagne que se faz um método de assemblagem onde se mistura vinho branco com vinho tinto. Esse caso não, ele é um vinho feito com saignée, que é o sangria, justamente. Obrigado, Luiz. Então o método de sangria é o método em que as cascas ficam macerando com o mosto e depois, 24 horas depois, o enólogo tira as cascas e ela já deu a tonalidade. 24 horas? É, 24 horas de maceração. E ensuite, on fait toute la vinification en baril. Então a vinificação mesmo é feita em barris de carvalho. São de gros barris ou de barris? Não, de barril de 225 litros. Ah, barrica bordelaise. Bordelais. Donc on fait uniquement 1000 bouteilles par an, à peu près, enfin 1000-1150 bouteilles par an. Et le rosé de saignée est coiffé d'un bijou fait par un bijoutier parisien, Artus Bertrand, c'est le nom du bijoutier. Então essa garrafa, além dessa qualidade toda que tem, ela vem com um biju, que na verdade é um pedante. Muito chique. Que vem aqui no lugar da cápsula, que é feito por um famoso bijoutier de Paris. Que é muito bonito, ó. Então isso vem aqui em cima no lugar da cápsula. Você tá muito elegante. Cuvée Maxime Blanc. Então vem nessa caixa individual como a Cuvée Maxime Blanc, que é a top de linha deles. Então essa caixa é muito bonita aqui, um vinho realmente bem especial, com uma produção de 1.100 garrafas no máximo a cada safra. 1.600? 1.100. 1.100. Que deu a 1.100?